Sacrifiquei a minha filha pra pegar a joia da alma, com a manopla na mão. É bicuda no cu do capitão. E mata Charlie, mata Wanda, e mata Peter. Vou matar toda a família quando meu dedo está lá. E mata pai, e mata mãe, não mata os filhos. Eu vou fazer um genocídio pro universo equilibrar. E mata Drax, Buck, Fury precisou de outro filme pra eles conseguir vingar.